Alô, alô, vou fazer aqui o unboxing desta caixinha, esta ceninha, que em princípio será um cubo mágico, em princípio um Moyo Oolong V2 stickerless. Esperemos que seja mesmo. Vamos abrir aqui a box, ver o que está cá dentro. Isto nunca sabe. Complicado. E agora só faço ela. Ok, está lá. Está aberto. Não sei porquê. Mas em princípio é o Moyo Oolong V2 stickerless 57 mm. Vamos abrir. Se é mesmo isso, pode... Ah, you see? Se isto é mesmo. Yeah, está dentro. Yeah, um stickerless, já dá para ver como é ao longo. Temos aqui esta ceninha toda. Os passos para que exatamente mais cubos, outros mais cubos, blá blá blá. Os passos para que quer saber e tal, mas pronto, está lá. Então vamos sacar o Moyo Oolong stickerless. Tcharam! A caixinha vai embora. Oh, caralho. É mesmo tão fixe como dizem. Uau! Oh! Yeah, boa da leve. Very nice. Yeah, very good. Yeah, so nice. Comparar aqui. Yeah. É boa. Mesmo 57 mm. É boa leve comparado com o Robic original. É mesmo boa leve. Vamos a ver o que isto faz a nível de... Yeah, corta na boa. Isto também já é muito. Um pouco menos. Já está fixe. Yeah, nada a ver com o que estava acostumado. Nada mesmo. Bué da fixe. Está nice. Yeah. Deixa eu ver como é que é as peças deste. Não quer sair. Também não quero arrebentar isto logo agora. Não sei, mas... Está bué. Está bué. Bué fixo. Estampas. Para afinar. Está nice. Isto é mesmo. Very nice. O fone que existe é boa de leve. Yeah. Isto realmente corta para caraças.
Onix. Agora já é muito. É mesmo espetacular. E prontos. Depois eu vou estudar melhor isto. É um moio ao longo V2 stickerless 57 mm. Já está nice. Diretamente do AliExpress. Então nem foi muito tempo, 3 semanas. Espetáculo. Bada leve comparado com este. Não corta nada. Este não corta. E é um original. Nada a ver. Mas pronto, este. Espetáculo. Alright, isso bem, agora vou estudar melhor o caso. See you guys.